alegria de congratular a todos que compareceram nessa noite de trevas. Mulheres, bem-vindos. Um agradecimento especial. Metro Visceral. Flawless Club. Vila Arte. Yeah.
mais antigos estão presentes. Sinto sua presença. Senhores da escuridão e o paganismo. Foda-se, Jesus Cristo! As celebrações mais memoráveis da era da Eterna Sacrifice. Vamos entoar o último hino por questões de tempo. Esse hino, em verdade, é uma homenagem a essa grandiosa banda que iniciou sua jornada na década de 80. Gostaria de oferecer aos irmãos de Brasília que compareceram hoje, como aos irmãos de toda a região de São Paulo, que veio aqui hoje, vivo, a todos os leais cúmplices que há muitos e muitos anos corresponderam-se comigo, o eterno sacrifício, na verdade, Mauro Trujillo, meu irmão, muita honra de me dar aqui hoje. Curitiba! Os irmãos, o Cotista do Sonho de Ferro.